review, so please forgive any mistake. Have mercy. And I will, maybe I can do a small introduction in English just to contextualize my work. And I will share with you my screen. Joana is coming. Hi, Joana. Okay. Can you see my screen? Yes. Okay. Nice. Okay. So last year, I finished my PhD research project, and I wrote a thesis about Goan literary history and historiography. And I did a comparative work on the three most famous, or at least most important contribution to Goan, to the writing of Goan literary history, namely Literatura Indo Portuguesa, Figures e Factos by Vicente de Bragança Cunha, the book by from Trinto Cristo Dias, Esboço da História da Literatura Indo Portuguesa. Hi, Lutz. Hello. I saw Lutz. And a Literatura Indo Portuguesa by Vimala Devi and Manuel de Seabra. So in my presentation, I will talk about the most important points of my research. I will show you the table of contents of my thesis. I will talk a bit about theoretical and methodological concerns. I will not go through so much into the text, because I want to give you a general overview of the research, and possibly we will not have so much time to deep in the books or in the text. I will show you on which concept I based my research, and finally I will present the conclusion to which I that I reached with my work. Okay, so. No, this the PowerPoint. Okay. So, starting with the intro. I don't know if you have a chance. If you had the chance to have a look at my thesis, but this is more or less how the table of contents appeared. Okay. Now I will switch to Portuguese, but again, feel free to interrupt me and ask me questions in English, ok? Então, o título da minha tese é Goa e as dobras da história literária em língua portuguesa, o como e o porquê. Eu pus muita ênfase nessa questão de falar da história literária em língua portuguesa, ou seja, o meu objeto de estudo não foi... Claramente, a literatura é sempre a grande protagonista das nossas pesquisas, mas o meu objeto de estudo é historiografia literária, ou seja, textos, livros, e não só livros, de história literária. Então, aquilo que se entende como em língua portuguesa é relativo à historiografia, ok? E não só à literatura. Então, mais ou menos este plano corresponde mais ou menos ao índice da minha tese. Claramente não coloquei aqui os subcapítulos, porque senão ia ser uma grande lista, digamos assim. Então, no primeiro capítulo, de que vou falar mais à frente, eu faço uma leitura geral daquilo que pode ser considerada como historiografia literária de Goa, em língua portuguesa, e introduzo algum conceito sobre o qual eu me apoiei bastante durante toda a pesquisa. Por exemplo, o conceito de genealogia. Depois, o segundo capítulo é de enfoque mais teórico, e
faz uma, digamos assim, um panorama, traz um panorama geral do estado da arte, não tanto sobre literatura de rua, mas sobre a teoria da história literária, e já vou explicar como é que estruturei esse capítulo. Depois dediquei 3 capítulos aos 3 livros que são as principais obras sobre as quais me debrucei. Vou repetir: Literatura Indo-Portuguesa, Figuras e Factos, de Vicente Bragança Cunha; Esboço da História da Literatura Indo-Portuguesa, de Filipe Cristo Dias; A Literatura Indo-Portuguesa, de Vimala Devi e Manuel de Seabra. E no caso do livro do Vicente do Filinto, eu não coloquei a data final de edição, mas coloquei a data em que o livro foi, digamos assim, não começado, mas como são 2 livros que foram constituídos a partir de uma coleção de artigos, de jornais, de boletins, as datas que vocês veem correspondem à data inicial da publicação do primeiro artigo e à data final da publicação do livro, ok? Então, no caso do Vicente Bragança Cunha, entre 1919, esta obra foi escrita entre 1919 e 1926, e no caso do Filinto Cristo Dias, entre 1956 e 1963. Não, isso não se passa no caso da obra de Denis Seabra. E depois, claramente, conclusões, bibliografia. Não vou mostrar a bibliografia também, porque senão temos que falar sobre isso. E depois, a minha tese também tem um anexo, que é, pronto, a minha tese é acessível, está em Open Access, no site da Universidade de Lisboa. Espero de ter possibilidade de publicá-la, não só em português, mas também não gostava muito de traduzi-la ao inglês, por ser acessível realmente também para um público inglês também mais jovem. E também nesse anexo de que estava a falar, que é uma entrevista que eu fiz com Vimala Devi, também foi publicado por um número especial sobre literatura de rua, que foi editado, se não me engano, pelo Helder, a Cielo e a Adelaide, se não, não sei, não, já não me lembro quem eram os organizadores, mas se não me engano, eram vocês três. Então, é acessível também a entrevista de Vimala Devi, acessível nesse volume da revista Via Atlântica, nesse special issue. Também devo dizer que a entrevista não foi publicada na íntegra, por questões de privacy também. Eu decidi não publicar partes de entrevistas porque eram realmente coisas muito pessoais que a Vimala partilhou comigo. Eu não achava muito respeitoso legal, digamos assim. Ok, vamos voltar ao PowerPoint. Eu comecei a minha tese com 2 citações. A primeira é do Armando Menezes, uma citação extraída de um artigo publicado no Anglo Lusitano em 1934, nomeadamente um artigo sobre um tópico que volta como um refrão nos estudos literários de Goa, ou seja, a ausência do romance e, mais em geral, do gênero narrativo na produção literária goesa, em que, de facto, ele escreve: "The history of Indo-Portuguese literature is still to be written. Perhaps the history of Indo-Portuguese literature is still to be made." Então já dá para entrar logo num dos principais problemas que a minha tese depois vai desenvolver. E sobre também a questão das potencialidades da história da literatura naquilo que se pode definir enquanto um processo de legitimação e afirmação de uma literatura, sobretudo no caso de literaturas emergentes. E a segunda é uma citação de uma espécie, digamos assim, de um peculiar call for papers, que foi publicado pelo Centro Regional de Xinxinim, inquérito, sempre no Lusitano, sempre em 1934. Esse call for paper, digamos assim, esse inquérito,
procurava coletar, recolher, juntar textos literários escritos por goeses que pudessem fazer parte de uma história literária. Eu devo especificar isso porque eu sou muito agradecida tanto a Sandra Lobo, que partilhou comigo esse artigo, e também Adelaide, que não sei se eu estou vendo a Sandra, mas não sei se Adelaide está conosco hoje. Adelaide, porque realmente na última dia em que estivemos juntas em Goa, ela me acompanhou muito atrás da pesquisa sobre essa história literária, que depois acabou por não ser publicada, até agora não acho que ninguém descobriu que foi publicada, mas pronto. Mas achei muito interessante citar esse, não, estou enganada, esse excerto, porque também é reconhecida, na minha opinião, nessa citação, reconhece-se mais uma vez a história literária, ao livro de história literária, um valor também que é memorialístico e testimonial, ok? Depois, vamos a quais eram mais ou menos os meus objetivos, que foram atingidos parcialmente, como no caso de muitas teses, né? Aquilo que as pessoas se propõem no início não sempre depois bate certo nas conclusões. Mas pronto, aquilo que eu queria fazer era um trabalho de comparação sobre essas três obras que podem ser consideradas como os maiores contributos ou contribuições para a escrita da história literária de Goa, língua portuguesa. Depois queria estudar o discurso do autor, então fiz muita análise do discurso e estudar, averiguar qual é que fosse o projeto ideológico político atrás do da das, das dos simples projetos, das individuais histórias literárias. Quando eu digo político, não necessariamente só me referir a no sentido de vida política. Quando eu digo político, na verdade, aquilo que eu me refiro é relativamente ao espaço público, ou seja, como a ideia de literatura que está dentro, que é contida por esses livros. Depois desenvolve uma função mimética relativamente à identidade cultural dos autores. Okay? Então, quando eu digo político, entendo público, relação com aquilo que pode ser considerado o espaço público goês e também as questões comunitárias e coletivas. Depois, aquilo que eu queria fazer era analisar a estrutura física dos livros, então ver como é que esses livros foram organizados em períodos, géneros literários, capítulos, e se esses livros podiam ser de alguma forma filhos, considerados filhos de algum modelo de história literária, porque não esquecemos que é um fato que a história literária é um género, se pode considerar um género literário textual, que é realmente um género europeu e muitas vezes é também com uma imposição teórica bastante eurocentrista também. Depois queria ver aqui não sei se traduzi bem, eu coloquei Standards of Literary Criticism, mas na verdade aquilo que eu queria ver era um nível de crítica literária, ou seja, quanto desses livros era constituído por análise crítica. Ou eram, ou se esses textos podiam ser considerados mais como narração do que como realmente trabalho de crítica literária. E depois vamos ver como é que isso se reflete depois na comparação das três obras. E depois, a contextualização dessas três obras no tempo da publicação. Então, em que medida os autores dialogam com as temáticas principais que eram debatidas naquela época. Depois também, não, ainda nem, também como contextualizar esses livros na inteira produção textual dos autores, dos quatro autores.
Por vezes foi possível, por vezes não, e já vamos ver porquê. E também, também queria ver, aqui voltamos à ideia de genealogia, não é? Ou seja, como cada obra influiu ou influenciou a outra, ou seja, como o primeiro livro que foi escrito, digamos, a ideia que se forma nesses livros depois se reflete na escrita das obras de história literárias que foram publicadas a seguir, né? Então, depois tenho algumas perguntas aqui. What should we do with these books? Ou seja, o que é que vamos fazer com esses livros? Porque, como vamos ver e como muitos de vocês já sabem, claramente muitos desses livros têm uma visão bastante limitada do problema. Mas eu acho que, e depois vou chegar isso nas minhas conclusões, que realmente esses livros deveriam ser valorizados, em alguns casos, deveriam ser republicados até. Ou, por exemplo, what should we take from them? Ou seja, algum tipo de lição que nós poderíamos retirar desses livros, ou é tudo para deitar fora? Ou o que é que podemos aprender? Talvez podemos aprender a não repetir os mesmos erros, ou não cair em categorizações demasiado, digamos assim, dialéticas ou binárias, ou etc, etc. Depois, claramente, um dos outros meus objetivos era construir ou começar a construir uma espécie de genealogia da historiografia literária de Goa. Mas, pois, esse é um ponto que eu quero realmente tornar claro antes de entrar mesmo na tese, porque eu decidi estudar historiografia literária. Na verdade, eu comecei a estudar história literária já na época do mestrado, mas claramente foi um trabalho muito menos analítico, muito mais bibliográfico, digamos assim, de pesquisa bibliográfica. Eu queria realmente, eu acho que quando nós começamos a pesquisar uma literatura de que nós não sabemos absolutamente nada, muitas vezes, não digo que isso é a regra, mas a maioria das vezes nos aproximamos nos aproximamos aos textos de história literária para ter uma visão global, geral, e para fazer também o estado da arte, o ponto da situação, para ver tudo aquilo que foi escrito até hoje, não é? E então eu claramente, quando me comecei a interessar-me por literatura de Goa, o projeto Pensando no Goa ainda não existia, não existia. Então, a partir da Itália era basicamente impossível fazer esse tipo de pesquisa. E depois, claramente, com o tempo, comecei a conhecer pessoas, a conhecer mais textos, a dar-me conta que havia mais pesquisadores a trabalhar nesse campo literário, com esse campo literário. Mas realmente, eu acho que, como ponto de partida, quase sempre, vou repetir, não é uma regra, mas muitas vezes acontece que quando nos queremos aproximar a uma literatura que ainda não conhecemos, o ponto de partida é ler uma história da literatura. E então, no meu caso, foi bastante. Esse todo o trabalho de tese tem muito a ver com a minha pesquisa individual, ou seja, a história da minha própria pesquisa, da minha relação com a literatura de Goa. Então, eu acho que um trabalho dedicado exclusivamente à historiografia literária pudesse ser também um ponto de partida para repensarmos a eventuais estratégias teóricas ou metodológicas para eventualmente reescrever essa história, não é? Também temos de dizer que eu aqui coloquei at least foregone literature in Portuguese, porque claramente não vou entrar nas outras literaturas de Goa, né? Ou pelo menos outras literaturas escritas outra literatura de Goa escrita em outras línguas. Mas claramente esses livros foram publicados no momento em que mais se produzia em português. Pronto, sobre a agenda política já comentei. Também queria contextualizar a história literária de Goa no interior do debate
debate sobre a escrita da história das literaturas pós-coloniais. E também, como já disse, pronto, não vou repetir, né? To prove that studying Rwandan historiography is an essential step to make in order to think about new ways of rewriting Rwandan literary history. Porque aquilo que eu tentei, não sei se consegui, mas tentei deixar claro na minha tese, é que eu sou consciente da diferença entre historiografia e história. Ou seja, claramente o meu estudo é sobre a historiografia, mas estudar a historiografia literária, claro, né? Estudar a historiografia literária é uma maneira também de pensar a história literária, ok? E alguns conceitos com que eu trabalhei, claramente, sistematização, que é uma palavra que volta muitas vezes quando falamos de história literária de Goa. Claramente, é uma palavra que eu fui buscar do próprio. Do próprio livro de Maladevi Emanuele de Seabras, bem que também Filinto Cristo Dias fala da história literária como exercício de sistematização. Depois, a ideia de genealogia, de história intersticial, é contrapor a ideia de origem à ideia de emergência. Eu fiz aqui uma leitura do Foucault, que leu, a sua vez, leu. O trabalho de Nietzsche enquanto genealogista, não sei se em português se dirá genealogista ou não, mas em que, pronto, o Foucault, digamos assim, eu não vou entrar muito nos detalhes, mas critica também um bocado aquilo que o trabalho historiográfico, contrapondo com o trabalho do genealogista, digamos assim, por elogia o trabalho do genealogista por o genealogo, não, como é que, qual é a palavra portuguesa por. Genealogista seria, sim, ok. Por procurar uma versão da história que é muito mais sofisticada, muito mais complexa. Ir buscar as histórias onde, digamos assim, a partir daquilo que não se vê, ou seja, nos interstícios, né? Mas depois vou falar um bocadinho mais, talvez. Depois, dois conceitos que é narratividade e abrangência. Que eu fui buscar ao Hans Arder, que é um pesquisador alemão que se ocupou durante muito tempo de história literária indiana e também de South Asian Literatures. É da importância das stock-taking sources. O que são essas stock-taking sources? Eu vou deixar um momento de lado, eu vou explicar já a seguir quando vou apresentar aqueles textos que não são os três objetos das minhas pesquisas, mas é que eu defino enquanto a margem da história literária, não é? Mas eu já vou explicar o que seria no stock-taking sources. Depois, a ideia de contrapor uma história da literatura a uma história literária, que é uma ideia que fui buscar ao Manuel Ferreira da Cunha, que é um pesquisador português que trabalhou bastante sobre história da história literária, da história da historiografia literária, sobretudo concentrando-se no, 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 na literatura portuguesa, e claramente depois de alguns conceitos que eu vou buscar também, não só, pronto, o trabalho da Sandra, claramente, da Sandra Lobo, mas também a literatura, a história literária comparada, a comparative literary history. Mas já vou, por exemplo, literary culture, não? Mas eu já vou falar disso quando entrar no capítulo teórico. Agora, vamos falar disso, das stock-taking sources. O que serão as stock-taking sources? Então, como é que onde eu fui procurar esse conceito? Numa investigação que foi publicada pelo Hans Arder em 2010, ele fala que ele escreve que em muitos casos, em muitas literaturas, mas sobretudo nas histórias literárias de South Asia, não? Do sul da Ásia, digamos assim. Muitas vezes já há um conjunto de textos que não são livros, mas que são textos mais, digamos assim,
menos narrativos, como podem ser, por exemplo, listas, dicionários, artigos, que de alguma forma podem ser considerados como um gênero de pré-história literária. Por isso que ele fala de stock-taking sources, é como se fossem levantamentos, né? Fazer um stock, fazer uma, levantar todas as fontes disponíveis. E ele reconhece esses textos, esses textos um valor de, também um valor narrativo, se bem que não sejam propriamente escritos num, com um registro textual narrativo. E também há outra questão que não tem a ver com as stock-taking sources, mas que eu também fui buscar o Ansarder e vou, vou já aproveitar para falar disso, é a questão da abrangência. Ou seja, de como no caso, em questão, em caso, em determinados casos de literaturas, não nos podemos focar apenas nos textos propriamente literários, não é? Como, por exemplo, de ficção ou poesia, etc., etc., mas que temos realmente de ir além dessa visão e considerar também literatura, e portanto, como parte da história literária também, tudo aquilo que é produção textual, que eu acho que é um bocado aquilo que os três textos que eu analisei, a ideia de literatura que defendem vai exatamente nesse sentido. Isto também, eu acho que também, claramente, essa é a minha visão de, dos trabalhos, digamos assim, dos meus colegas, das minhas colegas, mas eu acho que também é uma visão bastante partilhada hoje em dia até. Ou seja, de considerar a literatura como produção literária, não só aquilo que é realmente ficcional ou com valor estético, digamos assim, que tem um valor estético. Então, essas duas questões, narratividade e abrangências, eu fui buscar o trabalho de Hans Arder, ok? E o que é que seriam? Eu não considero essa lista de textos que vocês podem ler nessa slide, eu não considero propriamente todas as stock-taking sources, porque alguns delas têm realmente um valor narrativo bastante marcado, bastante forte. Mas também eu acho que podem se encaixar, podem entrar numa ideia de genealogia de historiografia literária de Goa em língua portuguesa, né? E claramente eu dediquei esse primeiro capítulo a fazer um panorama geral, porque infelizmente eu não consegui realmente debruçar-me sobre sobre esses textos, porque senão realmente um espaço que tinha à minha disposição não teria sido suficiente. Mas pronto, duas palavras sobre o progresso literário em Goa, um artigo escrito por Jacinto Caetano Barreto Miranda, já em 1864, Principais Poetas Goanos, de Joseph Furtado, o projeto da história da literatura de Goa do Centro Regional de Xinxinim, nesse caso não é um texto, mas são vários artigos em que é falado, se fala do projeto, Indian Portuguese Literature de Ethel Pope, Literatura Goesa, Apontamentos Bibliográficos para a Sua História, de Alex Manuel da Costa, de 1967, e o sucessivo Dicionário da Literatura Goesa, o artigo Goan Literature in Portuguese Language de Lourdino Rodrigues e um artigo de não é um artigo, é um paper de conferência que é Literatura Indo-Portuguesa Contemporânea, Antecedentes e Percursos de Orlando da Costa, em que ele justamente faz é uma palestra que ele dá numa conferência em que ele fala realmente de antecedentes e precursores. Então faz, digamos assim, uma traça às linhas gerais da história da literatura contemporânea. O capítulo teórico não vou entrar muito, porque eu acho que vai, por vezes vai além daquilo que é o objeto do nosso interesse, digamos assim, literatura de Goa. Vou só explicar o que eu fiz. Pronto, na primeira parte dediquei-me bastante a questões
relacionadas com filosofia da história e um bocado a questão de como nasceu a história literária enquanto gênero, enquanto disciplina. Tive de trabalhar muito por cima, mas pronto, com os monstros, né? O Herder, Hegel, os irmãos Schlegel, e para realmente perceber o que é realmente história literária, porque eu acho que, apesar de que essas textos estejam muito longe de Goa, muito longe de nós, etc, etc, mas realmente perceber de onde nasce a ideia de história literária e porquê. E porque muitos pesquisadores, sobretudo hoje em dia, no âmbito da comparative literature, digamos assim, criticam esse gênero literário. Julgam eles insuficientes, superado, etc, etc. Então, eu acho que foi preciso, para mim, não tanto para o leitor da minha tese, mas para mim, fazer esse tipo de pesquisa, ou seja, ir voltar mesmo a esses monstros, digamos assim. Depois, um bocadinho sobre a questão da crise, desse âmbito científico. Depois, duas críticas ao modelo narrativo e nacional. Eu comparei a crítica da David Perkins com a crítica da Linda Achen, porque são duas críticas que uma vai num sentido negativo, que é aquilo de Perkins, e outra num sentido positivo, porque, se por um lado David Perkins atribui a história literária como características que são demoníacas, quase, ou seja, que serviriam apenas a legitimar ideologias políticas, histórias coletivas ou políticas identitárias, etc, etc. Por outro lado, Linda Achen faz uma leitura que para mim foi extremamente interessante. Ela é uma autora que eu parto de citar, porque ela realmente fez um trabalho de, como é que se diz? Digamos assim, não reavaliar, mas tipo voltar a dar importância, voltar a falta-me a palavra, tipo resgatar. Um revisionismo do conceito de história literária. Sim, de história literária nacional, né? Ou seja, ele resgata um bocado essa ideia, porque acha que, no fundo, sobretudo na maioria da escrita das histórias das literaturas pós-coloniais, esse conceito foi bastante reinterpretado, repensado, e que já não podemos atribuir-lhe o valor negativo que, por exemplo, atribuído às histórias literárias nacionais, por exemplo, na parte final do século XIX ou na primeira metade do século XX. E também ela acha que hoje em dia é ainda o modelo mais powerful, digamos assim, mais poderoso, mais que mais realmente é aquilo que depois permite fazer o passo para frente, uma literatura, e portanto legitimar-se e afirmar-se num panorama internacional. Depois, eu estou sempre a enganar de página, algumas questões relativas à história literária comparada, que é um campo que tem vindo a ser muito... teve muito êxito nos últimos 20 anos, essa ideia de um bocado assim, também pós-moderna de história literária, e também um conceito de cultura literária, que é um dos, digamos assim, dos pilares, dos conceitos básicos em que esse tipo de história literária se apoia. Claramente fiz um referimento também ao trabalho da Sandra, porque claramente quando falamos de história, de literatura de Goa e cultura literária, claramente o trabalho da Sandra é uma referência incontornável. E pelo que realmente pelo que interessa, questões mais, como se diz, não genuínas, mas digamos assim, mais específicas da história literária, eu estudei Sheldon Pollock e a sua história comparada das culturas literárias do South Asia. Depois, Mario Valdés, que apresenta uma contribuição a partir da América Latina.
E depois uma contribuição da Ipshita Chanda, que é uma comparatista indiana que trabalhou muito com história literária, história comparada das literaturas indianas. Por isso, o foco do Sheldon Pollock é no Sauteja, a Ipshita Chanda é sobre India. Depois, From Comparative Literary History to Comparing Literary History, e aqui a lista é interminável, porque eu debrucei-me sobre o contexto da língua portuguesa, e aqui eu referi apenas o trabalho da Joana Passos, e ou seja, o livro da Joana Passos, mas também os textos, os artigos que foram publicados pelo Polo e pelo Elde, porque realmente se eu tivesse copiar todas as referências que eu usei no âmbito do comparatismo português, ia ser uma lista gigante, porque os tipos de trabalhos comparativos, de história literária comparada, ou não histórias literárias comparadas, mas teóricos, tipo de debate teórico sobre comparar histórias literárias de língua portuguesa é infinito, sobretudo quando olhamos para a África. Então, aqui eu coloquei só as referências de pesquisadores que trabalham sobre Goa. E depois também achei que fazia sentido dedicar um subcapítulo da minha tese à escrita da história da literatura indiana da língua inglesa, né? Então aqui voltei, aqui estou também do multilinguismo, né? Então, outra vez em Sardes, Nial Singhavi, Sissi Kumar Das, que é uma das grandes referências da história literária comparada indiana, pelo menos da década de 70 e 80, Arvind Krishnamurthy e o mais recente texto de Richard Daniel Harris Trivedi, que, se não me engano, é de 2010. Agora vamos entrar no vivo da pesquisa. Não sei, Helder, quanto tempo tenho ainda? 20 minutos? Mais ou menos. Sim, né? Pode concluir a sua apresentação. Então, Sim. é polícia. Mas, de todo modo, nós teremos ainda meia, mesmo que você usar todos os 20 minutos, nós teremos ainda meia hora para Ok, discutir. então vou dizer, É vou porque a gente chegar às termina às 2h30. Só vou dizer que a gente sete e tem meia, mais ok. 40 minutos. Não, 50 minutos, né? Nós teríamos ainda 50 minutos. Tá bom? Ok, então pronto, vou nas conclusões e talvez depois no debate, se alguém tivesse alguma pergunta específica sobre os textos, podemos debater depois, né? Também, pelo que interessa, depois dediquei, como disse, três capítulos, cada um a um texto, a uma obra de história literária, ou pelo menos que eu considero ser possivelmente de história literária, e o primeiro livro, Literatura Indo-Portuguesa, Figuras e Factos, de Vicente Bragança Cunha, que é o livro que eu achei, na verdade, vou ser muito sincero, o mais interessante. É um livro que deu-me muita dor de cabeça, mas que acabei por ficar completamente apaixonada por esse livro. É um livro que não tem muito poder, no sentido de não ser muito referenciado nos estudos literários, mas eu acredito muito que a ideia que vem, da ideia de literatura indo-portuguesa, que vem depois sendo desenvolvida por Filinto Cristo Dias, por Vimala Devi, Emanuele Seabra, vem de lá, desse livro. Ou, se não desse livro, não, se não especificamente desse livro, mas muitas ideias são certamente reaproveitadas ou reelaboradas e, digamos assim, que eu acho que esse livro mereceria mais atenção. Claramente, eu vou dizer isso, tanto pelo que interessa o livro de Vicente de Bragança Cunha quanto o livro de Filinto Cristo Dias, eu tentei, no limite das possibilidades, fazer um trabalho de comparação entre os artigos que foram publicados antes da edição final, da edição única, digamos assim, do livro, com o texto final. Muitas vezes esse tipo de trabalho de comparação deu resultados impressionantes pelas modificações, pelas alterações que os textos apresentavam.
Muitas vezes não, não, por exemplo, o filinto não muda muito, não faz muitas alterações entre, entre os artigos, não altera muito o texto dele, mas relativamente o Bragança Cunha tem um trabalho que, e realmente eu acho a personagem dela, a personagem que é muito interessante, é uma personagem que tem uma evolução bastante, bastante peculiar e realmente representa, digamos assim, que o seu percurso pessoal é, reflete muito bem, digamos assim, um tipo de... Digamos assim, que ele dialoga muito com muitas das problemáticas que iam surgindo naquela época, também na sua... No fim, por exemplo, inclui uma entrevista que lhe foi feita quando ele já estava em Portugal, no final da sua vida, em que ele revê completamente muitas das suas opiniões sobre, por exemplo, a presença portuguesa em Goa. Por isso, eu achei extremamente interessante. Eu, entre as conclusões da minha tese, vou já adiantar, um dos pontos que eu me propunha para o futuro era reeditar essa obra, fazer uma espécie de edição crítico-genética, porque eu acho que realmente muito interessante, também se calhar traduzir alguns excertos ao inglês. Então pronto, tanto no caso do Filinto quanto no caso do Vicente, eu dei-me esse trabalho de comparação entre artigos e produto final, digamos assim, livro final. Depois, no caso do Filinto também, mas em adição, digamos assim, também eu estudei a seção literária do Diário de Goa. Também eu devo dizer que essa tese não teria sido a mesma sem ter o projeto sobre imprensa periódica colonial não tivesse surgido, no entanto, porque realmente muitas das ideias, das ferramentas a que eu tive acesso, são também... tiveram como inspiração este projeto. Então, pronto, no caso do Filinto também estudei muitos dos textos, dos artigos que ele foi publicando no Diário de Goa entre 1954 e 1958, que curiosamente, de alguma forma antecipam algumas ideias que ele depois apresentará no esboço, mas também o nível de crítica literária presente nesses artigos é muito mais sofisticado, muito mais desenvolvido, muito mais pormenorizado. Então, achei muito interessante ver como o valor crítico, digamos assim, a carga crítica da secção literária choca com a carga narrativa descritiva do esboço, que é um texto muito realmente descritivo, mais do que narrativo. Depois, para concluir, Nela, sim, o cachorro está latindo na sua casa. tá fora, não posso fazer nada. Não, mas é daí, é daí. É daqui, é daqui. Não, Os tá bem, tá pés bem. Eu não sabia se era de não outro. posso fazer nada, não. Não, não há Tá problema, calor, tô com a eu janela aberta, não. não sabia se era. Não é isso. É que eu achei que podia ser de alguém que eu ia pedir para fechar o microfone, mas Não, é na eu não rua vejo todo mesmo. mundo assim. Eu não consigo... Tá bom, tudo bem. Vamos ver Então, depois, Literatura Indo-Portuguesa, Divinella Devi, Emanuele de Seabra. Eu vou mudar de quarto, só um momento, assim é mais simples. Assim vamos ter menos barulho, já está. Então, a Literatura Indo-Portuguesa, Divinella Devi, Emanuele de Seabra. É o trabalho que realmente também eu não sei, eu devo dizer isso com muita pena minha, também por ter sido a última obra que me dediquei, é o trabalho que, digamos assim, que a obra que não é que negligenciei, mas fiz muita menos pesquisa relativamente àquilo que é a história dessa história. Pronto, no, ou seja, virou, ficou como capítulo maior, claramente, porque essa obra é imensa,
mas ao mesmo tempo não pesquisei como eu queria ter pesquisado, porque realmente estava já na reta final da minha tese, com a bolsa acabar e todas as questões que provavelmente toda a gente já passou na vida, né? Mas pronto, relativamente à literatura do português, eu fui pesquisar um bocado aquilo que era o historial do Manuel de Seabra, ou seja, como é que surgiu a sua relação com Goa, a literatura goesa. E depois a questão, eu vou dizer isso para acabar, a questão do lusotropicalismo, porque, né, eu não acredito que esse livro possa ser considerado como uma história literária lusotropicalista. Ou seja, claramente, o lusotropicalismo está lá, claramente, e era a época que era, não podemos negar, mas eu acho que realmente... Também pensando na história individual destas pessoas, sobretudo na história do Manuel de Seabra, acho realmente que o lusotropicalismo foi um apoio epistemológico, um apoio, entre aspas, científico. Eu não acho realmente, por quanto podemos pensar que foi um livro que foi financiado por uma instituição, um instituto de pesquisa colonial, eu acho que é muito complexo. Eu defino essa obra, uma história literária absolutamente complicada, sofisticada, e que muitas vezes, quando estudamos esse livro, bastante demonizamos, mas eles eram assim, eles falam, escreviam isso, mas na verdade depois, quando vamos a ler atenção e vemos que o tipo de trabalho inclusivo que eles fazem, que constitui absolutamente uma novidade, né? Incluir escritores hindus, incluir escritas em Marathi, incluir e citar pessoas que estavam envolvidas no processo de libertação, Freedom Fighters, etc, etc. Depois, digamos o que, são coisas que metem em crise, digamos assim, essa perspectiva colonialista que muitas vezes é atribuída a essa obra, acho eu. Mas pronto, eu acho que posso ficar por aqui, porque na verdade tinha mais só uma slide, que era sobre as conclusões a que eu cheguei. Ou seja, basicamente, eu depois, na parte final, comparei essas três obras, ver quais são os elementos que há comum, que eles têm em comum, os elementos que as diferenciam, e a ideia de literatura, a ideia de literatura indo-portuguesa, que completamente muda, completamente, a partir do Vicente Bragança Cunha, a ideia que ele tinha de literatura portuguesa não era a mesma do Quilinto, não era também a mesma da Vimala Devi Manuel de Seabra, se bem que realmente há muita influência. E depois, o que é que vamos fazer com esse livro? E já, por exemplo, a ideia de reeditar esses livros e voltarem a ser estudados, e também dar mais atenção àquilo que realmente se escrevia sobre a literatura de Goa naquela época, né? Que basicamente vai da segunda década do século XX até aos anos 70, digamos assim, né? Eu acho que é muito importante estudar aquilo que foi escrito sobre a literatura de Goa e também perceber o que é que essas pessoas liam, né? Quais eram as suas preferências para fazer esse trabalho de escrita sistematizadora, digamos assim, né? E depois, a última parte que eu intitulei Navegando o Caos, muitas maneiras de escrever a história literária, claramente aqui eu referi uma referência a possíveis modelos, não modelos não, mas possíveis tipos de estudos que deveriam ser feitos para repensarmos na história literária, na historiografia literária de Goa, e claramente uma referência ao projeto Pensando Goa, que hoje em dia... além de ser uma referência com o incontornável, também os 10 volumes que vão sair no futuro podem ser também considerados uma história literária de Goa, e a partir de uma perspectiva comparatista, interdisciplinar, que eu acho excelente. Eu acho que podemos abrir o debate. Não sei se... Peço desculpa se tomei muito tempo. E ainda dá... Ainda dá 50 minutos. Mas, não, 50 não. 45, vá 45. Ok, não, vou fechar o PowerPoint. 49 minutos. 49 minutos, ótimo. Não, 39 minutos, sei lá eu. Oh. Nada.
Bom, eu vou falar acho que em português. Bom, vamos abrir as questões. Acho que o melhor é abrir as questões. Adelaide. O som, Adelaide, seu som está fechado. Eu vou ter que sair às 6, por isso eu vou abrir com uma questão que sempre que me interessou desde o início e continua a interessar. Como é que a crítica literária cruza tudo isto? A existência ou não de crítica literária em Goa cruza a história literária, a história da literatura e toda essa Poderia problema. fazer a pergunta Basicamente, em inglês? isto é uma questão que me Faça a pergunta interessa. em inglês também, Adelaide. Só para a Rochelle. I would like to ask what if Daniela went cross with a literary critic in connection with the literary history and literary culture, how literary critics answers this all these questions. Talvez vou já responder a Adelaide, porque se ela deve sair. Então, eu acho que eu devo responder em duas, relativamente dois âmbitos, né? Um que é do como talvez a crítica literária entra nesses livros e depois também sobre o problema da crítica literária em Goa, que é outro, talvez. Não sei se a pergunta andava nesse sentido. Mas Como questão nacional, desculpa. Como como questão questão nacional. nacional, ah, ok. Então, ou seja, a ligação entre história literária e crítica literária é a questão da identidade nacional? Ok, ok. Eu acho que uma coisa muito interessante, que eu acho que saiu, emergiu a partir da minha tese. É que, sobretudo no caso das primeiras duas obras, não é? Ou seja, Vicente Bragança Cunha e Filinto Cristo Dias, não, isso não é uma coisa que encontramos na obra de Devi Se Abra, há realmente que uma coisa que um comprometimento, um compromisso que é muito pessoal e individual. Então, eu acho que relativamente à questão da identidade nacional, agora se falar de identidade nacional, não sei se não vou falar de nacionalismo, né? Mas a falar da questão da afirmação da comunidade, não é? Porque se vamos abrir a porta ao nacionalismo, também vou sair também do meu âmbito de. Vou ter muito medo de responder, vá, digamos assim. Mas a questão é que eu acho que, por exemplo, por Filinto Cristo Dias, a crítica literária era uma componente do sistema literário, da literatura, que era fundamental. Eu acho que ele veste muito esse papel da pessoa que ele vai fazer crítica literária para devolver dignidade, a produção textual da sua terra e, portanto, da sua comunidade. Eu acho que, nesse sentido, por exemplo, Filinto Cristo Dias tem uma visão da crítica literária que é extremamente romântica e, em geral, de todo o seu projeto, eu acho que é extremamente sentimentalista também, né? Essa relação com a sua terra, essa sua relação com aquilo que, digamos assim, podemos, não sei se posso definir como comunidade cattolica, não é? Porque realmente não esquecemos que o Filinto era um professor de literatura, mas também um homem de igreja, era um religioso, não é? Então eu acho que tudo aquilo que tem a ver com a crítica literária, que eu acho, não encontrei muito no esboço, mas encontrei muito na secção literária do Diário de Goa, vai nesse sentido de legitimar, de alguma forma, a produção intelectual da comunidade cattolica de Goa. Isso relativamente ao Filinto. Depois, relativamente a Vicente Bragança Cunha, claramente, não posso dizer claramente, mas a questão da identidade nazionale è manifesta, è assolutamente, sebbene di una forma che irà evoluindo con gli anni,
mas naqueles primeiros textos que ele publica, tanto na Índia, no jornal A Índia Portuguesa, quanto depois na edição de Bombaim, em 1926, eu acho que a sua ideia, não de crítica literária, não, eu não acho que o livro do Vicente seja um livro de crítica literária, apesar dele ser formado em literatura portuguesa, atenção, e ser um grande conhecedor de literatura portuguesa, por isso uma pessoa que tem confiança com os instrumentos literários, mas não tem, para mim, não tem muita crítica literária nesse livro, mas tem uma relação fortíssima com a questão da afirmação da comunidade católica. Eu, no início, fiz também um bocado uma leitura de castas, mas depois, graças à ajuda de outros investigadores, eu percebi que não era muito aquela direção, mas realmente de afirmação da identidade cultural católica, sem sombra de dúvida, acho eu, mas não relativamente à crítica literária. E depois já toda a questão, que é um debate que acontece justamente, sobretudo entre os anos 40 e 50, sobre Talmen e sobre a falta da crítica literária em Goa, ou seja, a ausência ou também a precariedade, é um debate que vai de mal dada com a questão da carência do romance, por exemplo, da falta do gênero narrativo, são os dois, e também no romance, também vamos a reconstituir um bocado o que é a história do romance como gênero literário, também é um gênero que é oriundo do romantismo, né? Da época romântica, por isso acho que as questões de relacionar crítica e necessidade de uma crítica literária e um gênero literário forte como um romance, poderoso como romance, como instrumentos de afirmação coletiva, identitária e comunitária, é absolutamente para ter em conta. Mas não sei se eu respondi a tua pergunta, Adelaide. Ok, ótimo. Obrigada. Ok. Então, agora, pela ordem que aparece aqui, é o Marcelo e depois o Frederick. Ok, Marcelo first. Tom. Abre o som, Marcelo. Microfone. Tudo bem, Daniela? Tudo bem, Marcelo. Marcelo, tira a sua mãozinha aí, que eu acho que daí aparece a ordem para mim. Ah, tá. Ok. Tirei a mãozinha. Ah, só okay. Passa aqui. Ok. Obrigado. Então, muito boa a sua pesquisa. E alguma das minhas preocupações com a questão de Goa tem a ver com uma história da historiografia, né? Então, eu acho que há alguns paralelos com a minha preocupação com o que você desenvolveu na sua tese de forma muito mais extensa do que eu escrevi num artiguinho pequeno. Mas uma das questões que eu queria te perguntar é se essa questão, né? Porque uma das questões que aparece, por exemplo, Raghuraman Trishur, Teutônio de Souza e outros que escreveram história da historiografia, é essa imagem entre a Goa Índica e a Goa Dourada, né? Ou seja, uma forma mais específica sobre um referente lusocêntrico ou um referente indocêntrico que aparece não só no pós-61, mas antes também. Né? Se isso aparece nessa escrita literária, se há um questionamento, né, mesmo que seja uma escrita voltada para a literatura em português, se há um questionamento desse referente lusocêntrico, né, e isso imbriga questões sobre a discussão pós-colonial, a meu ver, né, que é uma das suas preocupações. E uma outra questão, né, que você comentou no final dessa questão do lusotropicalismo, e é só um comentário, é que se você pega, por exemplo, né, como a gente, eu, Adelaide e o Helder, estudamos um pouco essas questões no curso que a gente deu, se você pega o Manuel Ferreira, né, que era um lusotropicalista, mas não quer dizer que o rótulo lusotropicalista possa reduzi-lo, né, a alguém que é só um reprodutor, digamos assim, de uma ideologia do Estado Novo. Muitas vezes esses caras tinham uma complexidade muito grande e eram lusotropicalistas. Né? Você tinha lusotropicalistas da oposição no Brasil, você tinha lusotropicalistas do lado contra o Salazar, a favor do Salazar em todos os cantos. Né? Isso só significa que o termo, eu acho que lusocêntrico, talvez seja mais, porque o lusotropicalismo cai dentro desse lusocentrismo da interpretação da escrita da história. Né? E ele se perpetua apesar do pós-61, apesar do Salazar, e aí isso é um pouco o Raghuraman Trishur, por exemplo, naquele texto do Politics of Global Historiography, algo assim, eu não lembro certo. E ele fala um pouco isso, né, de como se perpetua na escrita da história. Então, eu queria, desculpa a pergunta extensa, se essa questão do lusocentrismo, né, e a implicação disso em reescrever a história literária do ponto de vista pós-colonial
aparece a sua pesquisa. Eu não consegui ler sistematicamente a sua tese ainda, mas eu vou ler, é muito interessante o seu trabalho. Gente, eu não sei como traduzir isso. Se alguém puder me ajudar. Não, a Vivi está ajudando aqui. Tá ah, tá, fazendo ela já está. Obrigado, Vivi. Ah, posso responder? Eu fiz a tradução, Marcelo, aí no chat. Obrigada, Cielo. Então, relativamente à questão do uso do tropicalismo, eu concordo 100% com você. Eu acho realmente que esse é por isso que eu achei que é muito, a questão é muito mais complicada daquilo que parece, né? Por isso, não sei se era uma pergunta, mas eu acho que eu vou responder antes à primeira questão. Relativamente a isso, relativamente à questão da escrita no âmbito, digamos assim, no período pós-colonial, não é? Essa questão, então, claramente, essa questão do lusocentrismo é, ou seja, de ter, do ponto de vista da história da literatura, ou em geral dos estudos de interesse pela literatura de Goa, o lusocentrismo claramente é muito presente, tanto na obra do Vicente, mas sobretudo na obra do Filinto, não é? Agora, eu acho que Vimala Devi e Manuel de Seabra vão muito além disso, apesar de todas aquelas questões políticas que andam à volta, não é? E também eu devo dizer, na verdade, aquilo que achei mais interessante, por exemplo, alguns textos, né? Por exemplo, o texto que eu coloco na Stocktaking Sources, né? Que é o texto de Lourdino Rodrigues, que foi publicado em inglês, curiosamente, diretamente em inglês, nunca foi escrito em português, em que ele também faz um resumo, já baseando-se no texto também da Seabra, porque é de 76, né? Então, posterior, já estamos em época pós-colonial, em que ele coloca a questão da escrita da história, ou seja, da questão do português e da história da literatura goesa, de um ponto de vista que é muito mais pragmático, por exemplo, do que político ou romântico, como faz, por exemplo, Filinto, não é? Ou seja, para ele é numa altura em que, pronto, o português estava a começar a ser questionado enquanto língua, e ele faz uma defesa, porque realmente ele diz que nós precisamos, nós não temos nada para, não devemos nada aos colonizadores, pronto, mas nós precisamos saber português porque temos que aprender a ler os textos e a escrever a nossa história, escrita por nós. Por isso, acho que não tem uma questão lusocentrista do ponto de vista ideológico-político, mas é mais pragmático, em primeiro lugar, pragmático, e também porque também, pronto, como muitos pesquisadores dizem, também nem, porque é uma das línguas de Goa, ou pelo menos foi uma das línguas dos goeses. Por isso, a questão do português, da cultura portuguesa e da língua portuguesa, nesse texto relaciona-se com a escrita da história, e não só da escrita da história literária, mas também da história, com uma questão de saber ler as fontes, ir pesquisar nos arquivos e ter os instrumentos para interpretar e escrever a nossa própria história, o que achei muito interessante esse artigo. E depois, relativamente à questão do lusotropicalismo que você colocou, por exemplo, o caso do Manuel Ferreira, que é esse texto que toda a gente lê, né, que foi publicado na década de 60, mas na verdade, depois, quando vamos, que é bastante... Parece mais que tem aquilo parece um bocado mais um report, né? Um relatório também. Mas, na verdade, quando depois vamos pesquisar a atividade do Manuel Ferreira em Goa, dá para ver que foi realmente um interesse que é meramente intelectual, ou seja, não há nada de...
não há nada lá de aproveitamento político, ou de proselitismo, ou de propaganda pró-portuguesa. Absolutamente. Ele realmente tinha um compromisso intelectual com o meio literário e cultural de Goa. Apesar de, naquela altura, ele trabalhava, era militar naquela época, né? Por isso, tipo, era em missão em Goa, né? Como antes estava esteve em Cabo Verde, depois esteve em Goa, mas realmente é uma daquelas pessoas também que fica num bocado. Assim, parece um bocado duvidoso, mas na verdade, depois pelo historial pessoal e por quanto realmente vamos a pesquisar, quando os jornais, ele esteve muito envolvido no rádio, por exemplo, né, na emissora de Goa, o trabalho dele é absolutamente genuíno e, digamos assim, entre aspas, desinteressado, ou seja, sem nenhuma perspectiva política ou interesse político ou de representação do poder português em Goa, absolutamente. Depois, pronto, é militar, mas isso, acho que depois a sua história posterior fala sozinho, né? Não sei se respondi, mas pronto. Obrigada. Well, now it's Frederick, after Sandra e after Joana, ok? I give the list. Daniela, just two or three observations, brief observations, mm-hmm. if you don't mind. Yeah, sure. I'm sure that I have missed out the subtleties of many of the points because my language is totally inadequate. But it's what I want to say is that it's a very interesting, overview of literature, Goan literature in Portuguese. And it is something that people of my background often miss out on because, you know, it sits in Portuguese in that sense. And the texts are very difficult to access in Goa. We find them in a lot of academic footnotes, but we don't find them. The books are almost, I mean, there may be a few copies in a central library or Xavier Center, Goa University, but it's not easily accessible in Goa itself. And that maybe reminds us that we need to get digitized versions of these back here. And it's very nice that you brought it all together and explained it so well, though I've missed some of the points. I just want to add two small observations. The first one is you said that Goan literature is not understood, you know, abroad in that sense, if I got you right. Goan literature is not understood abroad. That's very true. It's not understood and no effort is made to fit it in because it's so diverse and disparate from the mainstream, you know, British Indian writing and South Asian writing in general. Whether it is in the pre-61 or post-61 eras, it doesn't fit in well. So there's no effort made to fit it in. There is a group called South Asian Literature, S Asia Lit, mostly by academicians in North America. And their debates are very interesting, but I've tried to post something from Goa. They will not wake up to it and there's no way they can fit it into their understanding of things. So that's true, but to take it a bit further, even within Goa, it's not like, you know, there is a common understanding of Goan literature. The concept of Goan literature doesn't exist. There are 5 or 6, 7 different literatures, depending on language, depending on time, depending on, you know, where it is published. And these, sometimes the languages also have class, caste, connotations to them, you know. So if you're writing in one language, it puts you in one bracket. Yeah. But the related point which I want to make is that while we need to keep this in mind, also talking about the Comunidad Católica, as you put it, you know, I don't know if I understood it right, but sometimes scholars tend to look at this as one monolithic community, which it is not. It's very diverse. Even the Catholic community in Goa itself is not one community in the sense that your point of view would be made up by what language you speak, for example. It would be made up by class and caste again. It would be made up to which center of the world you probably migrated to or you're connected with and where you're, and also what point of history you are part of. So, for example, it's not only during the Salazar or post-61, but even between 1910, you know, after the Republican Revolution, you can find an echo of the Republican thoughts
coming in among the dominant writing in Goa, for example. People like you would be able to understand it much better than I would. But it's obviously there, no? So it changes. So all these things are there. Of course, this is not the job of the foreign scholar. I'm not saying that it's your burden to work it out and to understand it. It's our burden, actually. We should be doing it. It's the burden of the Goan. But we have not yet done it so far. And thanks for reminding us. That's all. Just two observations. Yeah, if you want, you can comment on it. But that's fine. Okay, thank you very much, Frederick, for your observations. Okay, about the first point, as much as I know, there are the Central Library had as digitalized books by Vicente Bragança Cunha and Filinto Cristo Dias. I don't know about the accessibility, but I think that the copies that I have were given to me from the library, from the Central Library. But I don't know about the politics of spreading these digital sources, okay? So I don't know if you know more about, or if someone else knows more about. But that's the point. That's the reason why I really think that these three books, or at least Vicente Bragança Cunha book and Filinto Cristo Dias book needs to be republished and reread under another light. And I think that would be very useful, not just for scholars or researchers, but also would be useful to people who want to learn more about the history of Goan literature. I mean, there are, so especially Bragança Cunha's book is a little bit more, let's say, heavy, no? To read, and there are a lot of historical references and so on. But I really think that these two books really need to be republished, and I think it's a kind of work that that is need to be done in Goa, and not. I would be very happy to do so, but I really think that it is meaningful if we do this in Goa, because I don't think it would be the same if we, or at least with the kind of link or collaboration. But I think that this book need to circulate in Goa. On the other side, on the second observation, I want to just add a brief comment about this idea of uniting, you know, the fact that the Goan Catholic community looks like a unique group. Or made by people that live and things in the same way. Of course, I will not talk about that, but I have to say that the idea that comes from, especially from the book of Filinto Cristo Dias, is exactly that. Like, it's really, let's say, monolithical idea of the Catholic community. And but for example, in the, I cannot read the same idea in Vicente Bragança Cunha's book, for example. It is much more sophisticated book, no? But I don't have much things to add to your comment. I want to just say this, that the idea of the Goan Catholic community as a whole thing is really, really evident in especially in Filinto Cristo Dias book and Vimala Devi and Seabra's book. And okay, thank you for your observations, Patrick. Sandra? Open your phone, please. Okay. This has been
It's been a very interesting conversation. I have to say that I know very well Daniela's work, and I find it really a fundamental work for all of us. I've learned a lot with it, and especially it made me think a lot. So it is really a pleasure to participate in this conversation. I have two or three comments about what's been said, discussed. In fact, the first I had raised my hand is a little bit in the sense of what Marcelo has spoken regarding lusotropicalism. And as Daniela knows, recently I found a complete dossier on the building up of literatura Indo Portuguesa, which is very rich. We have the plan of working both of us with it. I have, because I've worked a little bit around it, because coincidentally, and it was actually because of that, Paul had asked me to write about Goans in post-war in Portugal. So as it was departing from Monsoon, I started digging, and I went to this this marvelous dossier around literatura Indo-Portuguesa. And for me, it to a great extent, I'm sorry, can someone speak afterwards, because I'm with my mother and she's calling for me for some I come back. Okay, I'm very sorry, but no problem. Really, sorry. Thank you, Sandra. Sorry. Joana, please. Hello. I'm sorry. I don't show my picture, but I would have to restart the computer, and I didn't want to miss the debate, so I apologize. It's not very polite, but that's it. And I would like to go back to several things, and I have to say that I raised my hand when Adelaide asked her question. So it was a bit, I'm going back to another stage of debate, because I was really interested in the question Adelaide asked. But before that, I just would like to mention that I do think Manuel Ferreira deserves to be remembered as someone that had a very important role in contributing to make these literatures studied in the Portuguese Academy. So you may agree or disagree with some of his intellectual perspectives, but he had an historical role in making the study of African literatures a part of the Portuguese Academy at a time when they were considered second best. So Manuel Ferreira, you may criticize several things, the way he did it, the concepts he did. Of course, he reacted to debates of the time. But the fact is that he was one of the first professors to publish anthologies of African poetry in Portuguese and to make this text subject of PhDs and MAs, and this is very important. Now, going back to the reason why I decided to intervene, it had to do with, if I understood correctly, Adelaide asked, how does historiography and a literary critic cross their path or their reasoning? I think that was the question. And I think this is a great question, because I read a part, I'm a compulsive reader, in case you don't know, so I read a part of Daniela's thesis, and I thought, she has worked very hard. And she has a very nice discourse. I mean, you can really find the reasoning very structured. So I really like that. But I have a completely different approach, for example. And I think one does not represent the questioning of the other. You can have many different approaches from a literary perspective to the literary objects, apart from historiografia, right? Preferem que eu fale em português? Não sei. Não, ok. Então,
In English, okay. Because the first of all, my point is, okay, imagine like a painter like Van Gogh, okay, Daniela? You can have a museum that tells you the story of Van Gogh's works during his life and relating his work to other movements, right? Mm-hmm. That doesn't mean that all the exhibitions on Van Gogh's work will have to follow this historiographical perspective. You can have an exhibition on, say, color. You can have an exhibition on representation of human figure. You can have an exhibition on landscape. So what I'm saying is that literary critics can look at texts and movements and take what they in Brazil call o recorte. Um recorte é uma perspectiva, um pedaço, um percurso, a point of view, okay? A model to approach a selection of objects in that universe. Of course, that doesn't mean that other approaches are not relevant. They are and very productive. But literary critics sometimes, and I'm one of those, work more like art critics than like historians. And for example, Daniela, presently, I have funded projects. I'm applying to arts. At Fundação Ciência e Tecnologia, I'm applying to the arts panel. And that tells a lot. So you see, there are different approaches and different evolutions. And I think I'm going to shut up because there's a phone ringing here. Sorry. Today, we had a lot of interruptions. Eu posso continuar, se quiserem. Okay. Eu não acho, na verdade, se a da Joana era uma observação ou queria chegar a uma questão. Não sei se ela vai continuar ou não. Daniela, I'm back, but you can answer later. You don't have to answer now. Do as you please. No, but I want to ask you if you want to continue your I think the point it was a possibility how literary critics and historiography can have crossroads or not. Part of their work coincide, part of their work doesn't. And that was my comment. That's okay. I think that... can I answer in Portuguese? Yeah? Okay. Sure. Okay. Yeah. Então, eu acho que realmente o trabalho da crítica literária... Eu não me considero uma investigadora de... gosto de definir-me quanto de investigadora, bom, ainda sou muito jovem, mas pronto, de uma investigadora interdisciplinar, porque eu acho que a minha perspectiva não é só dos estudos literários, por isso, por exemplo, se vamos abrir essa questão que a Joana disse justamente, por exemplo, nesse momento, a Joana está a concorrer por um painel de arte. Ou seja, como essas coisas podem ser realmente muito mais... as fronteiras podem ser muito mais fluidas do que realmente estritas. Ou seja, separar a história literária da crítica literária. Eu, sinceramente, sinto-me muito constrangida quando participo desse tipo de concursos, porque, por exemplo, relativamente a FCT, eu sempre participo ao panel Languages and Literature, mas eu acho que a minha pesquisa não tem a ver nada com isso. Por isso, eu acho que a crítica literária... Também tem, e muito bem. Não, tem, sim, claro que tem, mas eu acho que é muito limitante. Eu acho que quando nós nos enchemos, isso se diz em geral, o mundo acadêmico enche-se muito a boca de interdisciplinariedade, transdisciplinariedade, mas depois ainda está muito tudo organizado em caixinhas, né? Então, eu não posso concorrer com... Posso um exemplo, eu demorei 3 anos a ter uma bolsa de doutoramento por causa disso, porque cada vez que o meu projeto chegava me diziam, isso é um projeto de história, não é de estudos literários, o que eu acho realmente um absurdo. Mas eu concordo, ou seja, até se tivéssemos mais tempo, ou talvez podemos continuar essa conversa por e-mail, noutro meio, né? Ou seja, realmente agora só perceber se, eu queria perguntar se na minha tese sobressai essa abordagem que separa a crítica literária da historiografia, porque eu acho realmente que a crítica literária é uma parte fundamental
para no momento de pensarmos em, em maneiras de escrever a história literária. Eu acho que é isso. Quando eu, por exemplo, relativamente ao estudo desses três textos, eu separo a crítica literária, ou seja, uma das coisas que eu vi, que eu decidi estudar, é o nível de crítica literária, não é? Ou seja, quanto os discursos dos autores são mais políticos do que propriamente literários, digamos assim. E, claramente, não sou eu que faço essa separação, mas nos alguns livros é muito evidente isso, isso torna-se muito, volta muito, com muita força, sobretudo, sei lá, no caso do livro do Filinto Cristo Dias, em que é muito, realmente muito descritivo, mas depois, por exemplo, os artigos têm muita crítica literária. Ou o livro da Vimela Devi de Manuel Seabra, por serem eles personagens que vêm do mundo literário, e têm uma certa confiança, proximidade com a matéria literária, então a crítica literária é muito mais manifesta, mais evidente. Mas não sei se no meu trabalho, na minha tese, parece, não sei, porque claramente eu não leio o meu trabalho enquanto leitora, enquanto autora. Então, tipo, tenho receio que isso. Eu não defendo absolutamente que a crítica literária seja dividida da história literária, absolutamente. Acho que é uma componente fundamental. Não era esse o meu ponto, Daniela. Ok. Não era esse o meu ponto. O ponto era a possibilidade, a diversidade de abordagens. Foi o que a Adelaide perguntou, e eu disse, eu apenas vim aqui. Queria responder à pergunta da Adelaide inicialmente, em parte a partir do teu trabalho, que levanta estas questões, isso é interessante, isso é bom, levanta estas questões de que quantas áreas, que interdisciplinaridade existe e se existe como, exatamente. Como é que se pratica, não é só chamar interdisciplinaridade e achar que é giro. E eu vim falar da vertente, vim trazer um bocado outra vertente, como tu podes ter uma abordagem que sem desenquadrar cada autor do seu contexto e do seu tempo, isso não se pode fazer, pode ter um recorte muito mais seletivo de acordo com os objetivos específicos de um trabalho, que podem ser políticos, estéticos, o que quiseres, não é? Tem o exemplo com as diferentes exposições de Van Gogh, é a mesma obra, não é? E tu podes olhar para aquilo de diferentes maneiras. Claro, quis usar um exemplo visual porque a imagem é muito poderosa, sim. Não é? Pode ser a cor, sim, o que é que é representada, a composição. E é isso, e tudo é legítimo e tudo está bem desde que seja feito com rigor e honestidade. Eu acho que o seu trabalho tem um enorme rigor e uma enorme honestidade. E por isso é que eu comecei a ler com tanto gosto. Achei que eu fui. Obrigada. Muito parabéns. Obrigada, Joana. Obrigada. Obrigado, Joana. Sandra? Ok. I'm very sorry. No, but I'm with my mom, it's a bit complicated sometimes. Going back to the theme of lusotropicalism, what I mentioned this this question of the dossier because it made me think a lot about this discussion of lusotropicalism first because of Daniela's work and the point of view she discussed, and also because of Paul's work, who also discusses the question of lusotropicalism in Vimala's work. And I ended up bridging her literary work with her historiographic work in my reflection about. And I, in line with what Marcel says, I completely believe that Vimala Devi and Manuel Seabra were truly lusotropicalists, and they assumed it not as a strategy, but because they thought. Of lusotropicalism as a valid approach, an approach that has to do with a culture that moved since the perspective of Portuguese language, but not necessarily in this perspective, colonial perspective, but of a broad understanding
of the cultures, the diversity of cultures that emerge from Portuguese language. And it's, for instance, very interesting in them that they defend the idea of a Goan literature that is Portuguese literature. What do they mean? They look at Goan literature as a participant with its own specificity to Portuguese literature, which is somehow, I think it's a post-colonial perspective, which is worth thinking about and discussing. And they were inspired by, they were clearly inspired by Gilbert Freire in their reflection. And they, along the years, they developed that reflection because they themselves reconnected with post-colonial Goa. So if they departed to their project as in the reaction to what was happening in 1961, they ended in reaching post-colonial Goa. And they significantly, their work raised much more interest in Goa and in the Goan context than in Portugal, and that is significant. This is what introduce this thing. Regarding this discussion of why history of literature gained so much importance in these decades, I believe it has much to do with the cultural, political, and social context. On one hand, we have the situation of a vanishing community and of a community who feels threatened by change. And at the same time, who feels the need to affirm both in face of India and of Portugal, their agency and their contribution, their specificity, both in India but also in Portugal. And I think this is something interesting to reflect about. I finished my intervention. And thank you again for your wonderful work. Thank Daniela. You, Sandra. Sim. Daniela, just a minute. No, just I think we need to comment briefly because you need to finish. We are trying to start in the right time and finish in the right time. Sorry, people, because then everybody knows exactly our time. It was my fault because I took so much time from the presentation. Because finish the time, then just it. Okay. Okay. No, I don't have thank you, Sandra, for your observation. I have to say that the reading of the dossier that you found. Changed. I didn't read it properly yet, but let's say I made a fragmentary reading of it. But I think that if I have found that dossier during my research, I think most of the things that I wrote about that book would be different, for sure. So I don't have much things to add to your comments, I don't know how to answer actually, but
I share some concerns that you present. Yes, but actually now I in this few time I'm a bit I don't know how to reply actually, sorry. But really, I'm really thankful because yes, this was for me, it was very complicated to approach that book. I think it's a very complicated book, and when I say that, I'm not saying that this is a strategy, but when you say, for example, that they really believe that lusotropicalism was the right way to approach post-colonial Goan literature or colonial and post-colonial Goan literature, that's I really completely agree, because when I say that they share they support lusotropicalism, when I say in a scientific, in a methodological way, in a, that's because I think they really like the theory, but the theory, I don't know, and how much they saw this theory related to colonialism and not as a sociological approach. No, I think when I say they choose lusotropicalism to support, to give a support, theoretical support to their work, it's because they really enjoy the sociological approach. I think it's, and I, okay, maybe Cielo can. I think it was cultural also. Yes, cultural. I think that the approach was a need. It was the only possibility because of what they were living through. If you read Monson by Vimala Devi, you can feel all the poems about Surya. She says that mm-hmm. in every single word. So they had to affirm that. They were in the middle of that conflict. Who am I? What is my cultural identity? So what could they produce? Exactly this kind of literature. And in general, I think that the literature that is produced at a crossroad, political crossroad, sociological crossroad, cultural crossroad, sometimes is the richest or the best, you know? And I think that Vimala Devi's works and Marielsa da Rocha's works and Leopoldo da Rocha's works prove that exactly. It's just a comment. And if I may, add, Cielo, a tag on that, in Portuguese now, muitas vezes eu acho que as pessoas fazem alguma injustiça quando leem o trabalho da Vimala Devi ou de outros autores desta época, porque o Estado Novo é um fator de peso que condiciona o que é escrito. Como muitos dos textos produzidos no Brasil durante a junta militar estão condicionados pelo contexto. E, claro. E é inegável isso, porque acho que é preciso ler um bocado a contraponto, a contra-escrita, uma leitura desconstrutiva, para perceber que se calhar às vezes os autores até seriam mais progressistas do que aquilo que podem ser no texto que efetivamente é publicado. Porque há uma censura ativa, não é? E desculpem esta nota histórica da minha parte, mas acho que o contexto é muito importante para fazer justiça ao autor. E no caso da Vimala Devi, Estado Novo está lá presente no subconsciente. É aquilo que fala, você, Joana, fala isso num artigo que você escreveu sobre Vimala Devi, uhum. que quando Vimala Devi é criticada por ser pro-colonial, vamos falar assim, na verdade uhum. o que ela está sentindo é uma grande nostalgia pelo mundo de sua infância, que está pronto a sumir ou desaparecer, e junto com isso, a sua própria identidade cultural. Sim. People, we need to finish. No, because I have many comments to do also, but I don't. So, então eu vou, I'll finish in Portuguese, okay, people? Eu vou então terminar isso aqui, terminar essa reunião. E não, é muito bom a gente terminar assim, né? Querendo debater mais. Significa que nós estamos, significa que seu trabalho dá muito pano para manga. Daniel, como diz aqui, dá muita discussão. Eu tinha alguns comentários a fazer também, mas a gente faz em outro momento. E acho que, então, vamos concluir para tentar manter o horário, porque senão as pessoas
têm até receio de entrar, porque elas falam, ah, não sei quando isso vai acabar, entendeu? Eu entro na reunião, não sei quando a reunião acaba. Aqui a gente sabe que ela começa uma, aqui no Brasil, né? E acaba 2:30. Hoje está acabando um pouquinho mais tarde, mas a gente tenta fazer isso para que as pessoas também não, né, se programem e tenham o horário correto. Tá bom? Então é isso, gente. Então a gente acabou. Obrigada, Daniela. Obrigada, eu. Tchau, tchau, todo mundo. Obrigada, Daniela. Bye, bye, everyone. Bye, bye. Bye, bye. Aqueles beijinhos. Bye, everybody. Ok. Obrigada. Tchau. Tudo bem, Daniela, eu fico aqui. Beijinhos, Lutz. Eu preciso conversar com a Daniela ainda, gente. Até mais. Daniela.